gente Cuba livre. Vitrola, whisky, água, a meia luz, o som de John Rivers. Aquele tempo que você sonhou, senti na pele a sua energia. Quando peguei de leve a sua mão, a noite inteira passa num segundo. O tempo voa mais do que a canção. Quase no fim da festa, um beijo então você se rendeu. Na minha fantasia, o mundo era você e eu. Vamos lá, pessoal que tá aqui no Leme pra cantar. Eu perguntava, do you wanna dance? E te abraçava, do you wanna dance? Lembrar você, um sonho a mais não faz mal. Eu perguntava, do you wanna dance? Do you wanna dance? E te abraçava, do you wanna dance? Lembrar você, um sonho a mais não faz mal. Ei, galera, tá começando o Luau MTV 2011, diretamente do Rio de Janeiro. Que honra, hein, Branca? A gente tá aqui. Uma honra muito grande, como todos vocês estão vendo, uma lua linda hoje no céu. Nesse calor infernal aqui no Rio de Janeiro, a gente aproveitou e trouxe o Nando Reis e os Infernais pra curtir aqui com a gente. E aí, Nando, tudo bom? Tudo ótimo. Nossa, excelente. Eu tô aqui um pouco perdido com essa simetria de vocês duas gêmeas. É, com essas letras B, uma de cada lado, assim. Nando, conta pra gente, como que foi essa ideia, de onde surgiu do Bailão do Ruivão? É um projeto que veio a partir das músicas, que há 10 anos eu faço, eu toco no bis dos meus shows. Sou compositor, gravo meus discos e tal, e no bis eu gosto de tocar músicas diferentes, uma espécie de alívio, assim. Músicas que as pessoas consideram brega, né? Eu não considero, mas... Tem muita gente que tem esse preconceito com calypso. Você pegou o ponto e eu não peguei a palavra. Isso. Não é só porque elas são bregas, mas de certa maneira que aparentemente são distintas daquilo que tem, que é o tipo de música que eu faço e que poderia dar e soar como se eu estivesse tratando disso com uma certa ironia, assim. E não, na verdade, eu gosto. É uma colcha de retalhos que deu super certo, né? É, eu acho que... Não sei. Eu acho que os retalhos, cada um deles, tem uma história própria. A colcha junta, parece que vai dar certo. Sei lá. Então vamos para a próxima? Sim, claro. Quando o segundo sol chegar, para realinhar as órbitas dos planetas, derrubando com assombro exemplar o que os astrônomos diriam se tratar de outro cometa. Quando o segundo sol chegar,
do segundo sol chegar para realinhar as órbitas dos planetas, derrubando com assombro exemplar que os astrônomos diriam se tratar. Explicação. Explicação. Segura, segura, segura.